acontecendo aqui, Canela? Porra, Canela, seu merda! Cadê o cara, porra? Merda! Merda! Você veio do sumo, você veio do inferno, Bob. Você não me conhece. Você sabia que eles eram vampiros? Que porra é essa, cara? Isso é o que eles vão fazer com você também. Então me tira daqui. Então me tira daqui, porra. Então me deixa sair, Bob. Eles vão te matar, ele tá vindo pra te pegar, cara. Ó. É esse lugar. Não tinha lugar melhor? Pegamos o vampiro. Ela também? Ela quem? Sometimes I run. Sometimes I hide. Sometimes I'm scared of you. But all I really want is to hold you tight. Treat you right. Be with you day and night. Baby, all I need is time. Every time that I'm alone, I wonder why.
Side by side.